Se eu te dissesse que para chegar ao trono, eu precisei primeiro conhecer o fundo de um poço? Se eu te contasse que antes de vestir roupas reais, eu fui despido da minha dignidade? E que antes de ser chamado governador, fui chamado escravo, traidor e sonhador tolo? Meu nome é José, e hoje, depois de tudo que vivi, posso te dizer com convicção: Deus nunca falha. Ele apenas se cala quando está a preparar algo maior. Fui o filho amado de Jacó, o menino que carregava nos olhos o brilho dos sonhos que Deus havia colocado dentro de mim. Mas aquele brilho foi o que despertou a inveja dos meus irmãos. Eles não suportavam o amor que meu pai tinha por mim, nem os sonhos que eu contava com inocência. Eu era jovem e acreditava que todos entenderiam o que Deus me mostrava. Mas aprendi cedo que nem todos estão prontos para ouvir o que Deus te revelou em segredo. Certa vez, sonhei que os feixes de trigo se inclinavam diante do meu feixe. Outra noite, o sol, a lua e 11 estrelas se curvavam diante de mim. E quando contei, riram, chamaram-me de sonhador, zombaram de mim. Mas o que eles não sabiam é que meus sonhos eram profecias disfarçadas. Um dia, meu pai mandou-me ao campo, onde meus irmãos cuidavam dos rebanhos. Eu fui, com o coração leve, sem malícia. Mas quando me viram ao longe, disseram: lá vem o sonhador, vamos matá-lo. A palavra deles foi sentença, e o poço foi o meu primeiro túmulo. Escuro, frio, vazio. E ali, pela primeira vez, senti o silêncio de Deus. Não ouvi vozes, não ouvi promessas. Apenas o som da minha respiração e o eco da minha dor. E foi nesse silêncio que aprendi: quando Deus não fala, Ele está a observar a tua reação. Venderam-me como escravo. Vi o deserto se afastar atrás de mim e o Egito se aproximar. Um mundo estranho, cheio de deuses de pedra e corações de ferro. Mas mesmo como escravo, a presença de Deus me acompanhava. Fui comprado por Potifar, homem poderoso. Trabalhei com fidelidade e tudo o que eu tocava prosperava. Mas quando a graça de Deus te acompanha, a inveja te persegue. A mulher de Potifar mentiu sobre mim. E novamente fui lançado nas sombras. Desta vez, numa prisão. E lá, entre muros e correntes, aprendi que a prisão não é o fim. É o ventre onde Deus gera novos começos. Interpretei sonhos de prisioneiros, e um deles prometeu lembrar-se de mim. Mas o tempo passou, e fui esquecido. Até que o rei do Egito sonhou. Um sonho que nenhum sábio pôde entender. Foi então que o copeiro lembrou: há um homem na prisão que interpreta sonhos. Fui chamado diante de Faraó. E ali, diante do trono, compreendi o mistério da espera. Quando chega a tua hora, Deus não precisa de recomendações. Ele cria uma ocasião. Falei do sonho. 7 anos de fartura. 7 anos de fome. E o Espírito do Senhor revelou tudo diante do rei. No mesmo dia fui tirado da prisão e posto sobre toda a terra do Egito. O anel do rei foi colocado em minha mão. E aquele que um dia foi rejeitado, agora era exaltado. Hoje, olhando para trás, entendo que cada dor foi um degrau, cada traição, uma lição, cada lágrima, uma semente. O que meus irmãos planejaram para o mal, Deus transformou em bem. Quando a fome atingiu Canaã, eles vieram buscar alimento. Não me reconheceram, mas eu os vi. Vi aqueles que me traíram ajoelharem-se diante de mim, sem saber quem eu era. E naquele instante, percebi: a vingança não me traria paz. O perdão, sim, porque o perdão é o maior trono que um homem pode ocupar. Chorei e disse a eles:
Eu sou José, vosso irmão, aquele que vendestes, mas não fostes vós que me enviastes aqui, foi Deus. Hoje, velho e em paz, posso dizer: tudo o que vivi, o poço, a prisão, a solidão, era Deus a escrever um plano perfeito. Se eu não tivesse sido traído, nunca teria chegado ao Egito. Se eu não tivesse sido esquecido, nunca teria sido lembrado por Faraó. E se eu não tivesse passado pela dor, nunca teria conhecido a glória. Por isso, meu filho, se a vida te jogou num poço, não amaldiçoes o poço, agradece-o. É nele que Deus te separa, te quebra e te prepara. Porque quando chega o tempo de Deus, o ex-escravo governa, o humilhado é honrado, e o sonhador se torna a realização do sonho de Deus.